Oi, eu sou o Lucas e sejam bem-vindos de volta ao canal Press Kit Play. Agora estou de volta aqui com mais um vídeo da série The Binding of Isaac. Lucas falando e chocando e morrendo pra variar, né? Eu só morro. Vamos ver se meu destino vai ser diferente dessa vez. Vamos escolher uma challenge e vamos resolvê-las, né? Eu não vou jogar do modo normal enquanto não resolver as challenges, porque as challenges liberam itens novos que podem ajudar aí no nosso desempenho do modo normal de jogo, né? Então vamos tentar fazer agora os 7 anos de má sorte, né? Ou eu faço Large Mage? Oh, meu Deus, que dúvida! Já sei o que eu vou fazer. Uma que é bem difícil, né? Pelo que eu consigo lembrar, assim, ela não é muito fácil, que é Lord of the Files, né? O Senhor das Moscas. É, ele não fica muito forte, Isaac, né? Não fica cheio dos poderes e tal, mas vamos lá, né? Vamos se virar com o que tem, vamos ver se a gente dá sorte e consegue finalizar esta challenge. Então para de falar e vamos jogar! Sempre lembrando vocês também, né? Que eu sempre vou acelerar aí os trechos mais corriqueiros do jogo, né? Deixando apenas as partes mais, assim, emocionantes. E também, eu posso dividir esse gameplay em duas ou três partes, dependendo do tamanho do gameplay, certo? E eu já comecei aqui com a maldição do perdido aqui no mapa, né? Na escuridão, eu tenho mapa. Só porque eu gosto do mapa, comigo aparece direto essa maldição de ficar sem mapa. Mas tudo bem. Bom, eu tô aqui com tiros de mosca. Eu não lembro quais são os efeitos desse Lord of Fires. Não sei quais são os nossos poderes. Vamos descobrir conforme o gameplay, né? Olha lá, já começou muito errado. E eu levei dano e ganhei moscas, né? Deve ser esse o grande efeito benéfico de estar jogando nessa challenge, né? Nessa challenge, meu Deus, como o Lucan é ruim. Meu Deus! Eu tô esperando aqui encontrar a sala de itens, mas não vai ter sala de itens, Lucan. Esquece. Esquece dessa ilusão. Não tem sala de itens pra você. Essa é uma challenge. Esse é um desafio. Onde não haverá esperança de itens, ou melhor, de muitos itens pra você, né? É, meu Deus! Então vamos para o primeiro boss. Começou tudo errado, né? Famine, logo de cara, velho. Você logo de cara, velho. Você é muito chato, bicho. Ah, você é chato. Oh! O cara tá inspirado, hein? Vocês vão fazer isso, né? Não, de vez em quando ele vai ter umas alterações aí. Tá, já sei qual é esse modelo de Famine. Ele vai correr bastante e vai spawnar bastante disparos, né? Mas não vai chamar mosca, não vai chamar nenhuma criatura pra ajudar. Tudo bem, Famine, tudo bem, eu vou acabar com você, cara. Apesar dos meus tiros estarem bem fraquinhos, eu vou acabar contigo. Eu vou acabar com você. Ah, droga, ele me acertou. Que drama, né? Tá, mas Famine tá morrendo, morreu, deixou o coração espiritual, meio coração vermelho. Deixou aqui um cubo de carne e vamos que vamos. Cellar 2, né? Não é uma fase muito fácil, é uma fase mesmo. Explode! Boa, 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 boa. Isso foi muito bom. Explode o outro aí também. Explode o outro também. É, ele tá muito longe. Mata a areia, mata a areia! A areia morreu. Como a gente tem pouquíssimos itens na challenge, eu acho que vale a pena a gente sempre arriscar nessa sala aqui, né? Apesar de eu perder o coração espiritual, é, vai ser bom a gente arriscar. Tá vendo? E veio um item muito bom. É, meia, meia, meia! Da Manja Up, aí sim, hein. Agora eu vi negócio, hein, agora estou violentamente violento. Ou pelo menos eu acho que estou, deixa eu ver. É, aumentou 2 pontinhos ali no damage. Estou mais forte, valeu a pena, valeu a pena. Vamos bater os bichos agora com mais violência. E é muito importante a gente conseguir esses tipos de itens, né. Nesse modo, no challenge, porque a gente não tem os itens normais, convencionais. E qualquer tipo de item que aumenta a força, a potência de lágrimas, velocidade, qualquer tipo de item já é uma mão na roda, vai ajudar bastante. Ah não, vai explodir, vai explodir! Ai meu Deus, sai de mim! Não deu. Eu gritei pra ver se ele se assustava, mas ele não se assustou. Quantas bombas, né? Muitas bombas, Lucas. Falta só dinheiro agora. Opa! Beleza, foi fácil, muito fácil até, né? The Empress. O Isaac fica possuidão quando usa isso daqui, né? Vamos ver se é o encontro secreto, né? Eu devia ter procurado o secreto da primeira fase também. Não procurei, eu vacilei. E aqui temos uma máquina ao qual eu não tenho dinheiro pra gastar contigo, né? Vamos gastar a única moeda, vamos lá. A esperança é a última que morre! Steve Alives. Obrigado pela informação.
Ah, meu, você não dropou nada de excelente. Que pena. Pois é, acabou a fase. Tudo que nos resta agora é enfrentar o boss, né? Então vamos correr para aquele boss safadinho. Pim, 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 pirim, pim, pim, pim. É facinho de enfrentar, ele não é difícil. Então vamos na moleza, vamos na tranquilidade. Ó, explosivo, rapaz. Eu ia gastar a carta, mas acho que não vai ter necessidade, né? Como eu disse, pim, ele é um inimigo fácil de enfrentar. Como vocês podem ver, já foi já 2/3 do HP dele. Já foi 90% do HP. Acabou-se o pim. Vamos usar aqui a colher de pão para aumentar a minha velocidade. Vamos ver o que o diabo está a me oferecer aqui. Tem uma bola de pulso. O que, que é aquilo ali, cara? Eu nunca vi esse item, cara. O que, que é isso aqui, velho? Uma bola de rúcula, esse negócio, velho. O que, que é isso? Eu não sei. Mas eu só tenho 3 corações. Eu vou ficar sem saber por enquanto. Ah, eu não posso gastar containers, galera. Não dá. Não dá. Não tenho coragem. Mais uma fase, mais um combate. Vamos ver o que vai aparecer de bom por aqui. Apesar dessas moscas chatas. Sai, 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 mosquinha. Sai, mosquinha. Ai, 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 ai. Os caras estão querendo me encurralar. Deixa eu sair desse canto aqui, Lucas. Sai do canto. Você tem a sala inteira pra andar. Não fica perto dos bichos, não, Lucas. Não fica muito perto dos bichos, não. Salinha de duelos. Vamos ver o que vem de bom aqui. Ai, meu Deus, a bomba do troll. Não faça isso comigo, poxa. Já tá tão difícil o jogo. E você vai lá e faz umas esquemas dessa aí. Pura violência. Estou chateado. Olha só um diamond, né? Diamond, diamond, 10 centavos. O que importa é que 10 centavos, 10 moedas é moeda pra caramba. Isso é muito bom. E esse inimigo é muito chato, porque ele rouba moedas, né? Ganhei moedas pra perder moedas. Os caras têm um HP fantástico, fantástico. Vocês vivem muito. Vamos abrir o shopping aqui e ver o que temos de bom. Bom, tem o pote de pílulas. O pote de pílulas é interessante. Se a gente conseguir farmar mais 2 moedinhas, a gente já consegue aí o pote de pílulas. Que é um item bem legal. E vamos ver se a gente encontra o secreto aqui, né? Aqui tá com uma carinha que tem secreto. Errei. Tudo bem, não tem problema. Nós vamos encontrar ainda. Temos bastante bomba para gastar. Vamos ver que inimigos que vão aparecer aqui na frente. Mosquinhas do além. Mosquinhas que dão tiros duplos, perigosamente perigosos. Mas já foram vencidas. Beleza. Um mané sozinho aqui, mané. Caramba, ele matou minhas moscas. Desgraçado. Desgraçado. Eu acho que o secreto pode estar aqui então, né? Vamos ver. Ahá, acertei. Olha só uma vida! Uou! Ganhei uma vida, o que é muito bom também. A vida que é equivalente a uma segunda chance. Caso a gente morra, a gente volta com nossa vida totalmente regenerada. E vejam só quantas moedas bonitas tem ali, né? Eu quero vocês, moedinhas. Agora podemos ir para o shopping e comprar o pote de pílulas, né? Tomara, tomara, tomara que venham pílulas boas, né? Não vamos piorar o que já tá ruim, né, jogo? Então vamos lá, né? Facilita, né, joguinho? Vamos facilitar, vamos deixar fácil. Vamos ver o que a gente consegue aqui. Haha! Tá. Ah! Tears Up, muito bom. Aumentou as velocidades... Ou melhor, a velocidade das lágrimas. Essa daqui tem 2, hein? Essa tem que ser boa. É, não. Gases, gases, gases. Essa daqui... Recuperou toda a minha vida, né? Mas não tinha necessidade disso. E essa daqui é o Bad Gas também. Eu vou gastar esse Bad Gas aqui mesmo. Tudo bem, né? Veio o Tears Up. Já é uma ajuda, né? Já é uma ajuda. Moscas, moscas, moscas. Muitas moscas. Sou o senhor das moscas. Se eu sou o senhor das moscas, por que elas estão me atacando, né? Isso é muito injusto. Esse mundo é muito maligno. Respeito, seu senhor! 2 baús, hein? 2 baús, hein? Qual que eu vou primeiro? Primeiro, direito, esquerdo, esquerdo, direito, esquerdo, vai você primeiro. Boa, o rabo do gato, que eu não lembro o que que faz, mas tá aí. E o coração espiritual. O jogo tá bem legalzinho comigo, né? Agora eu vou comprar o coração, não compro o coração. Não vou comprar o coração, não, que pode ser que o boss seja fácil. E se for difícil, eu uso a carta. Então vamos para o boss, você não é difícil, dá pra ir na moralzinha. Vixe, quase levou o tirinho. Ah, meu Deus, ah, meu Deus. Na verdade, é uma bombinha, né? Ah lá, de novo, ó, birimba. Ó, birimbim. Vou parar de spawnar esses vermes, né? Esses vermes, esses... Essas larvas de moscas albinas.
Dolen. Poxa, você tá com a macaca hoje. Obrigado, viu? Você me salvou. Beleza, o cara me salvou. E agora é só o cavalinho. Pônei maldito. Pônei maldito. Lararararara. Vai morrer, vai morrer. Vai ser fácil, vai ser tranquilo. Vai lá, Luca, que você consegue. Você consegue. Você consegue. Consegui, beleza. Não levei dano do boss, mas eu não apareceu aqui a sala do pacto com o Devil, né? Eu não sei se meu HP tem que estar cheio pra ser válido também, esse tipo de coisa. Provavelmente seja necessário que o HP esteja cheio. Ah, eu ia comprar o coração espiritual, mas eu tenho pouco dinheiro. Vamos guardar. Vamos guardar e vamos para a próxima fase. Nesta fase maravilhosa, nós estamos com o Curse of Lust. Vai ser uma fase maior, né? Uma fase maior, né? Vamos lá, vamos matar esse bicho tudo. Vamos ver o que tem de bom nessa fase pra gente. Eu sei que eu matei os bichos aqui, que eu nem percebi. Deixa eu tirar o mouse, já deve estar há mil anos o mouse na tela aí. 27 inscritos já devem ter me xingado nos comentários por causa do mouse na tela. Que coisa, não? E vamos ver, tem uma pílula aqui, eu não lembro qual é o efeito dessa pílula, eu acho que eu já peguei ela. Ela é, eu acho que é o, eu não sei, é o Full Health. É isso mesmo, Full Health. É uma pílula muito importante, eu vou pegar ela aqui depois que finalizar essa fase, né? Porque eu vou utilizar a carta contra o boss. Vixe, olha os diabos. Olha os diabos super velozes, zumbis imortais que morrem e faltam a vida, e morrem e faltam a vida, e morrem e morrem e não voltam mais. Acabando com tudo. Beleza, vamos entrar nessa sala e vamos ver qual é o tipo de surpresa agradável ou desagradável que teremos aqui. Haha, duas pílulas de efeitos desconhecidos, né? Vamos ver. Opa, bombs are case. Pois é, eu não gostei de inverter minhas bombas pelas chaves, não. Eu vou inverter de novo, tá? Não me leve a mal. Vamos pegar a carta e continuar, né? Foram pílulas, poderiam ter sido pílulas maravilhosas, mas foram pílulas meio que inúteis pra situação. Ahaha! Veio o Super Envy! Super Envy, super apelão, super difícil, milhões de bichos vão ficar na tela. Vai ser mega irritante isso aqui, ele tá azul ainda, né? Pelo menos um bônus ele vai me dar, né? Pelo menos um bônus ele vai me dar e as chances de ele me dar um item bom também é bem grande, né? Depois dele ser derrotado. Sem ser o item bônus, né? O item principal. Vamos ver o que vai vir aí, vamos ver, vamos ver. E vamos destruir logo essas porcarias. Esses bichos morreram todos. Ele largou aqui mais moscagens. Forever Alone, né? Agora tem essa mosca azul que está voando na parte mais extrema, né, do Isaac. Ela vai ficar rodando aí sozinha e vai acertar os oponentes eventualmente. Vamos aqui, ele abriu isso daqui, veio a caveira amaldiçoada, né? É melhor do que nada, se bem que isso daqui é pior do que nada, na verdade, né? A Curse of Skull é pior do que nada. Bom, a função dessa caveira é fazer com que a gente seja teletransportado para fora da sala que a gente está quando a gente chega a meio coração, né? Isso pode ser bom ou pode ser ruim, depende das circunstâncias, né? Mas geralmente é ruim. Descendo aqui, o que nós teremos aqui? Zumbis! Finalmente, né, secreto? Demorou, mas eu consegui mais dinheiro junto com o Dime que eu acabei de pegar. Eu alcancei a 33 moedas já, né? Isso é bom porque tem bastante shopping ainda pra gente encontrar. Na verdade tem três, né? E provavelmente em um deles vai vir o Grid. Mesmo assim, dois shoppings podem ser garantia de bons itens, né? Vamos lá, né? Vou matar vocês que eu estou ansioso para encontrar os shoppings. Bom, aqui está o shopping, e neste shopping encontramos essa bateria. Eu não sei se é a Quick Charge ou se é a Charge completa, mas como está em promoção, eu vou comprar. The Battery. Tá bom. A Battery é um item bom. O problema é que eu não tenho nada no espaço ainda para usar com ela, né? Mas quando eu tiver, a bateria vai ajudar. Vamos pegar essa carta bonita. Ah, que carta feia. Não é bonita, é uma carta feia. Vamos pegar a chave, que eu tenho pouca chave, né? Vamos pegar essa carta de volta e vamos enfrentar o boss, né? Não posso esquecer que eu tenho que usar a carta contra esse boss pra poder... Opa! The Fallen! Bom, mas eu não posso esquecer que eu tenho que usar a carta contra esse boss mesmo, porque...
eu vou pegar o item que está perdido lá, né? A pílula de encher o HP por completo. Olha que interessante, que é uma briga de The Fallen versus The Fallen. Agora é uma briga de The Fallen versus The Fallen versus The Fallen. Tá confuso, mas tá bonito. Tá todo mundo chifrudo, obscuro e trevoso. Muitos tiros, Bullet Hell do inferno. Mas estamos quase vencendo os oponentes, né? Tá fácil. Eles não estão correndo. Enquanto eles não correrem, não teremos problemas. Já morreu um e vamos matar o outro. Morreu o outro também. Ele deixou aqui essa pata de coelho. Não é uma coisa legal. É a pata do gato, na verdade, né? É a pata do gato. A pata do gato, se eu não estiver muito enganado, ela tem um efeito bem controverso. Ela faz com que a gente transforme um container em três corações... corações espirituais. Não é um item bom. Eu não pretendo usar. Não pretendo usar. Mas eu peguei, né? Porque eu já peguei o rabo do gato. Peguei a pata do gato. Mais alguma coisa do gato que a gente pega, a gente vai se tornar o Senhor das Moscas Gato Preto Gump do Isaac do Mal. Ficou grande esse título, mas vai ser legal ser isso aí. Bem, galera, quem tá falando agora é o Lucan do Futuro. O que isso quer dizer? Que esse gameplay de The Binding of Isaac ficou bem grande e eu resolvi repartir ele em três partes. Então, esta parte que você assistiu é a primeira e o link para as outras partes estarão na descrição do vídeo. E se caso os links não estiverem lá, é porque os vídeos não foram lançados ainda, mas eles vão ser lançados muito em breve. Beleza, galera? Realmente esse gameplay deu bastante coisa interessante e vamos ver se eu finalizei ou não essa challenge do Senhor das Moscas nos próximos episódios. E se vocês curtiram este gameplay até aqui, eu conto com o joinha de vocês e com o compartilhamento nas redes sociais, pois isso me ajuda muito, muito, muito mesmo. Então é isso, galera. Agradeço a todos que acompanharam o vídeo até aqui. Um forte abraço e fui!